E fala galerinha, beleza? Aqui quem fala é Hell Sky e seja bem-vindo a mais um vídeo meu. E dessa vez eu trago pra vocês mais um episódio da nossa série Breakman. E mano, se você gosta dessa série, já deixa aquele like boladão pra estar fortalecendo. Não esquece de deixar aquele like aí, mano, na moralzinha mesmo. E mano, me segue no Twitter, Instagram e Facebook, está tudo na descrição. E velho, chega de papo, vamos pro que interessa. Olha só que bonitinho que ficou aqui, mano, deixa eu dar uma atualizada pra vocês. Eu terminei de dar uma decorada nisso aqui e tá ficando realmente bem bonito, mano. Aqui vai ser, tipo, a sala onde eu vou guardar todas as poções. Eu quero fazer isso aqui automático. Quero que elas guardam tudo automaticamente, bonitinho, aqui nos baús. E aqui também, galera, fiz essas carinhas. Porque aqui em cima, mano, aqui em cima vai ser todos os tipos de encantamento que eu quero fazer. Eu quero fazer uns encantamentos muito loucos e deixar tudo aqui. Eu acho que vai ficar bem bonitinho essa parte aqui. Vai combar aqui, ó, heróis e coisa aqui. Eu acho que vai ficar bom, acho que vai ficar bom. Acho que vai ficar da hora. Mas enfim, deixa eu vir aqui. Que já que nós precisa, o que eu preciso fazer? Eu queria ir pro bioma lá onde tem aquelas vacas que dropam maçã dourada. E lá tem bastante vacas, então nós precisamos pegar bastante couro. Pra que couro? Pra nós fazer livros. Livros, livros e muitos livros. Ó, ver, ó, aqui já tem uns couro, aqui, ó, elas dropam couro, entendeu? Então nós precisa disso. Precisamos de bastante couro, dos couro. É mesmo. Então, deixa eu ver se eu acho aqui uma daquelas formigas. O problema é que nessa parte que eu destruí quase todos os tipos de formiga que existia, tá ligado? Então nem sei se eu vou conseguir achar. Não, aqui já tem uns ninhos aqui. Já tem que ficar preparado aqui pra eu pegar e ir pra lá. Vamos pra lá, vamos pra lá, vamos pra lá. Vamos, boa. E depois eu preciso fazer plantação, que eu não posso fazer a plantação dos meus bagulho doido. Beleza, aqui. Aqui eu sei que tem vaca pra caramba. Se não me engano, esse bichinho aqui também dropa couro, não dropa? Deixa eu ver. Não, não dropa, achei que ele também. Mas tinha algum outro bichinho que dropava couro, se eu não me engano. Eu não lembro onde que era, mas enfim. Aqui já tem umas vaquinhas, e vamos destruindo essas vaquinhas aqui, que nós precisamos pegar bastante couro. Porque eu preciso fazer umas estantes de estante de livros. Porque nós precisamos de bastantes livros. Porque senão não tem como fazer. Opa, aqui já tem umas canas, preciso pegar isso aqui também. Porque nós precisamos fazer muito livro pra fazer a nossa sala de encantamento e finalizar também a nossa plantação de coisa aqui, que já tá aqui comigo tudo que eu preciso. No outro episódio não deu pra terminar, mas nesse aqui nós terminamos porque não é bom. Nós terminamos porque não é bom. Vou fazer aqui, beleza. Deixa eu ver, tem mais. Opa, deixei algumas coisas aqui. Eu vou pegar tudo isso aqui porque são bons. Já temos 10 couro, mas precisa de muito mais que isso. Ainda bem que aqui nesse bioma, cara, tem muita vaca. Isso é o da hora. Porque, tipo, mano, tem bioma que não tem muita vaca, tá ligado? Tipo, bioma normal, assim, meio. Tem vezes que você não acha tanta vaca. Tem vezes que não spawna tanto. Aí complica muito, vai ficar muito difícil você conseguir as coisas. Mas enfim, eu tenho que tomar cuidado porque aqui tem a. Tem o T-King, né, mano? Aí vai azedar se eu encontrar ele aqui. Não vai ser uma coisa muito boa. Deixa eu matar todas essas vaquinhas. Morre suas vaquinhas. Morre, vaquinha. Bom que aqui eu já pego bastante maçã. Bastante maçã dourada. Já tem bastante suprimento. Beleza. Aqui vai ter. Aqui tem mais. Fechou. Nossa, já. Isso que eu falo, olha o tanto que tem aqui, mano. Tem muito. Você é louco. Você é louco, tio. Você é louco. Você é louco. Vou matar tudo aqui, essas vaquinhas malditas. Vem cá, vaquinha maldita. Você também. Vem cá, fi. Rebentar o C. Rebentar o C. Rebentar o C também. Beleza. Deixa eu ver se aqui tem mais alguma. Ok. Deixa eu ver se eu acho mais alguma vaquinha. Não, sempre tem vaquinha aqui. Só nós dar mais uma procuragem aqui, ó. Falei? Sempre tem, mano. Olha o tanto ali, ó. Olha o tanto que tem aqui. Toma. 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 Nossa, o bom que nós já pega muita coisa. Nossa, tem 21 maçã dourada já. Toma. Nossa, matei até o porquinho. Tarinho. Você voa. Voa, voa pro chão. Voa pro chão. Ih, moleque. Aí voando todo mundo. Beleza, peguei aqui. Deixa eu pegar. Peguei. Beleza. Deixa eu pegar mais um pouco, mano. Quero pegar mais aqui. Quero pegar bastante e fazer bastante aqui, mano. Já pego umas canas que tem ali já, porque a gente vai precisar de bastante cana também. Morre, vaquinha. Obrigado. Deixa as vaquinhas morrer aqui também. Obrigado. Ó, aqui já tem a formiguinha pra eu voltar, mano. Deixa eu pegar aquele negócio ali e vamos voltar. Eu acho que isso aqui que eu tenho já é suficiente pra nós fazer um tanto aqui já de distante de livro. Aqui, pega essa caninha aqui. Tem mais alguma cana pra lá? Cara, tem. Vou pegar bastante cana também. Pega bastante cana, porque a gente precisa de bastante cana. Ali tem, beleza. Deixa eu ver se tem mais cana ali. Eu vi que tinha mais umas vaquinhas aqui, deixa eu matar. Não pode deixar, tem que fazer extermínio de vaca, infelizmente. Desculpem, vaquinha, eu não queria fazer isso com vocês. Mas eu preciso, é pra um bem maior. Me perdoa. Pronto, me perdoaram. Deixa eu pegar, nossa senhora, eu não consigo, mano, ver essas vaquinhas e não fazer nada. Oh, mó tadinho, mano. Tadinho dessa aqui. Matando tudo. Vem cá, beleza. Pega isso aqui.
Pega isso aqui, pega isso aqui, pega isso aqui, pega isso aqui. Pega, fi! Bugou. Nossa, eu peguei já. Nossa, eu tenho muita, deixa eu ver. 1000 caneco furado, mano. Tem muita carne, isso é bom. Por menos a semana vai passar, porque ultimamente eu tava comendo milho, só comendo milho. Tava difícil comer muito. Vocês sabem, né, galera? Como vocês comem muito milho, sabe o que acontece, né? Nós vai no banheiro lá, faz uma coisinha que você olha assim e fala, meu Deus, tem um milho inteiro ali. É bizarro isso, né? Porque tipo, você mastiga o milho e ele sai inteiro. Eu sei que é nojento, me desculpe se tem alguém comendo. Perdoa, perdoa, vocês me perdoam. Obrigado por me perdoar. Deixa eu vir aqui, morre. Vaquinha maldita, morre, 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 morre. Morre. Pega, mata isso aqui, mata isso aqui. Ah, vem cá, bichinho. Morre tudo. Nossa senhora, matei de combo ali. Opa, mais cana aqui. Beleza, consigo bastante. Bom. Bom, agora é só nós zarpar aqui, que eu acho que eu já tenho o suficiente pra nós fazer um pack de estante. Não sei. Mais um tanto bom. Que eu acho que vai ser bom. É, isso aí. Deixa eu só achar agora a formiga, né? Formiguinha pra nós voltar. Deixa eu ver se eu acho que é formiguinha. A mais difícil não é... não é o mais difícil, mas enfim. É o mais chatinho. Que raiva, mano. Eu tinha achado aquela hora. Nossa, aqui tem... Nossa, eu peguei um pack. Nossa, não, não peguei um pack não. Você é louco, tio? Aqui, formiguinha. Formiguinha. Não, não, não. Ah, deixa eu fazer aqui. Meu caneco. Vai, formiguinha. Eu matei a formiga. Eu matei a formiga. Consegui voltar. Beleza. Onde eu tô? Será que eu tô Lagoinhas? Não sei onde eu tô, não. Nossa senhora, onde eu tô? Tá, eu tenho que ir pra onde? Pra cá. Vai, deixa eu ver. Não, é pra cá, então. Deixa eu ver. É pra cá, nessa região. Meu Deus do céu, mano. Já precisa ir lá pra fazer... Nossa, tem um negócio de martins ali. Vamos passar direto, porque esses bichos são chatos pra caramba, mano. Deixa eu vir pra cá. Deixa eu dar mais um bizu aqui, beleza, é pra cá mesmo que nós temos que ir. Então vamos dar no pinote pra cá. Porque, velho, nós precisamos fazer logo essa mesa encantamento. Tem bastante coisa pra nós fazer ainda, mano. Nós temos que fazer tudo hoje, nós temos que ir 300 por hora. Tem que fazer tudo hoje esse trem aqui. 300 minutos por hora. Basicamente isso. Vamos que vamos. Não podemos parar, não. Opa, pra cá agora. Só nós ver a nossa grande e pequena muralha. Aqui, chegamos já, beleza. Nós temos que terminar isso aqui ainda, né, cara, porque tá louco. Tem que fazer tanta coisa. Beleza, chegamos aqui. Só tem que produzir algumas estantes. Pum, cheguei. Beleza. Cheguei, gente. Cheguei chegando. Deixa eu ver se tem alguma coisa que posso guardar em alguns baús aqui que eu não vou usar. Que acho que é essas coisas que eu não vou usar mais, por enquanto. Vamos vir aqui, guarda isso aqui. Guarda, guarda. Beleza. Eu só não lembro como é que faz o livro. Deixa eu ver. Eu sei que papel a gente faz assim. Papel... Beleza, vou deixar essas duas canas pra nós plantar. Eu sei que é poucas, mas é isso aí. Aí pra fazer o livro, acho que se não me engano era assim, não era? Faz assim. Ou cobre aqui assim. É assim mesmo. Nossa, mano, eu vou precisar pegar mais. O certo seria... Bom, mas não tem problema que a gente consegue fazer um tanto aqui. Eu vou a caça mais de cana e a gente vai fazendo. Eu só quero lembrar como que era o... Se eu não me engano, deixa eu ver aqui. Eu tenho madeira aqui comigo. Deixa eu ver se eu tenho madeira em algum lugar aqui pra eu... Pra eu testar aqui, porque eu acho que eu não vou ter, mano. Nossa, velho. Serão mesmo? Serão? Cê é louco, tio. Deixa eu pegar um pouco de madeira, então. Porque assim... Deixa eu pegar esse tronquinho aqui mesmo. Porque é o seguinte. Nós precisa de bastante madeira. Só que eu vou ter que sair atrás de livro, mano. O certo seria ir pro... Tinha uma dimensão. Não, mas não tem problema. Não tem problema com o tempo. Depois ainda vai na dimensão lá. Nós pega bastante livro, porque eu sei uma dimensão que tem bastante livro. Se eu não me engano, é assim, é aqui. Eu não lembro, galera, eu tô fazendo sem lembrar. Mas se eu não me engano é assim, não é? É assim mesmo, nossa, dá um, velho. Dá um. Bom, eu vou ficar produzindo aqui pra ver o tanto que nós conseguimos fazer. Eu vou ter que pegar mais cana, porque livro aqui nós temos bastante. Então eu vou fazendo aqui e na hora que eu tiver um tanto, eu volto, belezinha? É rapidão. E beleza, galera, eu fiz aqui 35. Mano, deu trampo. Mas não conseguiu fazer quase tudo, tipo, pegar mais cano. Foi complicado. E eu já tô aqui com o meu negocinho aqui. Agora é o seguinte. Agora só precisa colocar aqui esse trem. Mas isso eu tinha que tampar aqui, né, mano? O que eu tinha que fazer também, eu esqueci. Eu marquei. Eu devia ter pegado areia também, que eu quero fazer uns vidros, tá ligado? Pra pôr ali.
Aqui nós tem 8, mais nenhum aqui. Nós tem, eu sei que tem mais um pouquinho aqui. Eu precisava pegar mais livros, porque mais livro não é, mais areia. Mas tá deixando fazendo vidro para eu fazer, eu quero fazer um teto com vidro, acho que vai ficar mó bonitão, mano. Vai ficar, eu tinha tinta mesmo, acho que vai ficar mó bonitão, mano, aquele teto com vidro ali solar dos solares, mano, um teto bonito. Só pegar um pouco de areia aqui, parece conseguir fazer isso aqui, já finalizar isso aqui, mano, já ficar bonitão. Porque nós tem que finalizar pelo menos isso, né, não é mesmo? Eu tenho que fazer a salinha ainda da dos meus negócios aqui, mano, que eu não fiz, velho. Plantação, para começar já a produção já dos negócios, velho. Pra fazer hoje, eu não posso ficar mais enrolando, eu tô enrolando demais já isso aqui. Isso aqui tem que ser rápido, mano. Deixa eu pegar aqui nossas areias. Vou pegar bastante, acho que um pack de areia vai ser o suficiente para nós fazer, para eu fazer o que eu quero. Ou um pouco mais. Isso aqui é pedra. Isso aqui é areia? Diz que é areia. Mano, eu quero ter logo um encantamento, velho. Pra deixar tudo encantamento minhas coisas, mano. Porque, pô, é mais chato ficar quebrando essas coisas aqui, velho. Na moral. Demora pra caramba. Tomar no zóio. Vamos quebrando bonitinho. Mano, eu só preciso pegar bastante. Deixa eu ver quantos eu peguei. Peguei bastante, mas deixa eu pegar mais um pouco aqui pra ter certeza da certeza. Porque ainda vai usar bastante. Por isso que é bom pegar bastante aqui mesmo. Já deixa produzindo ali. Enquanto eu fico de boa aqui, mano. Mas é muita coisa que eu tenho que pegar mesmo, velho. Isso é louco. Tinha que fazer alguma coisa que pegasse areia automática. Será que existe? Não sei. Pois não é descobre. Com o tempo passando, não é descobre as coisas. Deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar mais um pouquinho aqui. Acho que dois pega. É, dois. É, isso aqui acho que vai dar e sobrar. Ou só vai dar mesmo. Aqui, cadê? Aqui, aqui. Vamos pra cá correndão, rapidão. Porque eu preciso fazer mais coisas. Deixa eu deixar torrando lá. Enquanto nós arrumamos essas coisas aqui, mano. Vem cá, fi. Vem cá, fi. Obrigado. Vamos deixar torrando aqui. Um pack aqui. E outro pack aqui. Só que eu acho que o meu carvão tá acabando já, mano. Meu carvão tá acabando, tá tudo acabando. Eu tenho que achar onde tá meus outros carvão. Deve estar tudo naquelas minhas máquinas, mano. Essas minhas máquinas full louca. Deixa eu ver se tem alguma máquina louca aqui que eu não tô usando que deve ter carvão, mano. Isso aqui deve ter carvão, certeza, meu parceiro. Deve ter carvão. Não, não tem, ferrou. Ferrou, mano, só tem a energia dela. Ih, rapaz, azedou. Azedou, galera! Será que aqui tem minha máquina? Ué, cadê a máquina daqui? Daqui. Tem carvão? Tem, obrigado. Deixa eu pegar isso aqui porque eu vou precisar de muito carvão, mano. Beleza. Mano, meus carvão estão tudo acabando, velho. Eu vou ter que fazer mais, velho. Saco, mano. Eu tenho que minerar mais. Vou pegar e deixar minha carry minerando. Porque tá acabando tudo meus carvãozinhos, mano. E não pode acabar meus carvãozinhos. Se acabar, ferrou tudo. Se acabar meus carvãozinhos, ferrou tudo. Vamos deixar aqui, beleza? Deixar os ídolos produzindo aí. Enquanto eu dou um grau ali, mano. Eu dou um grau aqui. Que eu precisava fazer aqui, ó. Só que o que eu tava pensando, galera? Eu tava pensando em fazer um negócio subterrâneo, que nós descem com a escadinha boladão, subterrâneo pra plantação, tá ligado? Acho que vai ficar mais da hora que fazer aqui, porque aqui não tem mais muito o que fazer, aqui eu só tenho que decorar. Então, eu queria fazer, tipo, nesse cantinho aqui mesmo, aqui, ó. Deixa eu só até mostrar aqui pra você mais ou menos. Um negócio subterrâneo descendo, tá ligado? Bem bolado. É, lógico, subterrâneo desce, né, gente? Desculpe, galera, às vezes eu falo umas coisas que não faz sentido. Eu sei disso, eu sei. Mas agora que nós faz aqui assim, ó, bonitão, nós desce. Aí eu puxo uma linha aqui, ó. Uma ala. Só tem que parar de quebrar as coisas. Aí, ó. Faz aqui assim, ó. Nessa região. Nessa região aqui. Eu acho que vai ficar zica, mano. Como que vocês acham? Será que fica bom? Eu acho que fica bom, velho. Deixa eu quebrar isso aqui pra deixar aqui. Depois eu tenho que arrumar. Na verdade, eu tenho que abrir uma parede um pouco boa aqui, né? Beleza. Aqui, ó. Deixa esse tamanho aqui. Eu vou lá no Nether. Pego umas coisinhas pra fazer decoração bonitinha, tá ligado? Eu acho que vai ficar zicona, mano. Faz aqui, ó. Nessa parte aqui pra ficar bom. Deixa eu só quebrar aqui e deixar já um quadradinho feito. Só tem que deixar. Meu Deus do céu, mano. Eu quebro as coisas muito. Calma aí, eu não vou quebrar as coisas muito. Quebra, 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 quebra. Beleza? Aqui. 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 Essa picareta aqui é muito boa. Daí ela acaba quebrando muita coisa de uma vez. Aqui. Beleza. Ah, aqui eu vou deixar uma parede um pouco maior. Beleza, aqui eu tenho que arrumar. Quebra, quebra. Beleza, beleza. Bom, depois eu faço a salinha aqui. Depois nós temos que ter uma salinha. Mas acho que já entenderam o que eu vou fazer ali, né? Vai ser a nossa plantação. Negócio de poção. Deixa eu vir. Deixa eu ir lá na casa pegar meu vidro. Pra nós já terminar de fazer essa sala de encantamento. E ficar bom. Não precisa dessa sala de encantamento. Nossa, eu tinha um pack de vidro igual que eu vi, mano. Nossa, galera, vocês me perdoam, eu nem vi. Ah, é bom que eu vou precisar de vidro mesmo.
Precisava de vidro pra caramba, então isso aqui foi bom. Deixa eu vir aqui. Eu vou tampar mais ou menos aqui. Eu acho que seria da hora tampar. Deixa eu ver. Acho que seria da hora aqui assim, ó. Daí fica um negócio mais doido. Um negócio mais doido. Mais doido. Deixa eu tampar aqui só essa alinha aqui pra ficar bonito. Não sei se vai dar isso aqui. Será que vai dar tudo isso aqui, mano? Não sei, mas vamos tampar aqui. Eu acho que ainda bem que eu tenho mais pra, ainda bem que eu tenho mais lá, porque eu acho que isso aqui não ia dar. É, isso aqui realmente não ia dar. Porque, ó, isso aqui quase tem um pack fechando aqui, mano. Nossa, ainda bem que eu fiz dois lá, porque vai precisar de muito mesmo, mano. Você é louco? Olha o tanto. Nossa senhora. Nossa senhora. Só aqui em volta deu quase um pack. Nossa, ainda bem que sumiu aquele. Meu Deus do céu, mano. Vai precisar de muito mesmo. Beleza. Mas deixa eu já mostrar pra vocês como é que eu vou fazer aqui. Cadê a minha mesa de encantamento? Mesa de encantamento ela vai ficar. Nossa, ferrou, mano. Eu tenho uma agonia quando acontece isso, mano. Que eu não sei onde eu deixo as coisas. Nossa, ela não vai ficar bem no meio certinho. Isso vai me dar uma agonia. Mas não tem problema, galera. Vocês me perdoam. Então, se prepara pra agonia. Ela vai ficar. Aqui. Nossa senhora. Nossa senhora. Deixa eu fazer aqui, ó. Faz aqui assim um negócio meio doido. Meio doideira. Vai pegar aqui. Vai pra cá. Ali vai ficar de um espaço. Aqui vai ficar coladinha na parede. Não tem problema. Coloca aqui, eu tenho que fazer um negócio meio doidão, bonito, bonito. Vou fazer um negócio aqui, erguendo aqui assim, pá. De dois, coloca aqui. Deixa eu deixar aqui assim mais ou menos. Agora nós pega um outro aqui e deixar dessa alturinha aqui. Deixa eu ficar, vai ficar da hora, mano. Vai ficar da hora. Deixa eu colocar aqui. Aqui. Calma, gente. Calma. Ui, ui. Aqui. Beleza. Ainda sobrou quatro ainda. Dá pra erguer mais um pouquinho aqui só pra. Só pra ficar bom. Que. Nossa, faltou um, mano. Que agonia. Faltou um, mas não tem problema. Olha como tá ficando isso aqui. Lógico que eu vou decorar, fechar, deixar mais bonitinho. Blá, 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 blá. Mas é basicamente essa a nossa negócio mesa de encantamento, mano. Que vai ficar muito bonito mesmo. Deixa eu pegar aqui meus vidros. Meus vidros bom. Vim aqui. Colocar aqui, que eu vou usar tudo isso aqui, mano. Depois eu tenho que ir lá matar mais esses bichinhos. Esses bichinhos tem que me perdoar, mano. Porque eu rebento todos eles. Isso aqui, 17. Nossa, vamos fazer bastante essa vez, hein? Essa vez vai dar bastante, mano. Bastante. Beleza, esse aqui foi o que sobrou. Conseguimos dois packs. É, eu acho que vai dar isso aqui, né, mano? Acho que isso aqui já vai conseguir finalizar esse nosso teto boladão aqui. Já vai ficar bonito, mano. Mano, eu gosto dessas coisas bonitas assim, velho. Na moral, acho muito bonito, mano. Nossa, o que tá escuro pra caramba, vidro escuro, tudo escuro, chovendo, temporal. O negócio ficou louco mesmo. Ih, rapaz. Perdi um vidro, gente! Não posso perder vidros. Só quero tampar porque eu não gosto dessa chuva, mano. Não gosto de chuva caindo no Minecraft, acho muito feio, mas infelizmente, né? Não tem como eu tirar essa chuva. Mas tudo bem. Vamos cá, vamos pra cá. E comigo é azar, mano. Sempre quando eu vou gravar, começa a chover, mano. É sempre assim, velho. Eu não sei por que só comigo isso. Não é possível. É só comigo, mano. Pode ver, quase todos meus vídeos tem chuva, mano. Eu não entendo isso. Eu fico, mano, toda hora que eu vou gravar, mano, chove. O que tá acontecendo? Ô, senhor O'Brien, que controla aí, não sei se é você, mas pelo amor de Deus. Aí sim você me quebra as pernas, mano. Quebra todas as minhas pernas, velho. Eu fico bolado. Mas tá tranquilo, tá tranquilo. Um dia a chuva vai parar. Nossa, eu não tô conseguindo enxergar direito aqui, gente. Meu Deus do céu. Se faltou algum quadrado, eu não tô sabendo. Beleza. Nossa, mano, ficou bonito, hein? Ficou um trem bom, hein? Ficou um trem bonitão, velho. Ficou um trem bonitão, mano. Aqui dá pra nós fazer, tipo. Aqui vai. Um de vidro. Fazer assim, ó. Pra economizar vidro e ficar mais bonito. Não, pera aí. Vai vidro, pedra. Tem que vidro ali também, mano. Então tem que vidro aqui. E vai ficar dois. Vai Calma aí. Tem que fazer um negócio diferente pra não ficar tão estranho. Dois no meio. Aí, ó, mano. Repartimos o negócio. Nossa, ficou bom, hein? Ficou bonito isso aqui. Aqui vai. Aqui no canto não precisa. Vai pedra mesmo. Pedra. Aí, tá pra nós finalizar aqui já. Olha como tá ficando nossa decoração, mano. Realmente tá ficando bem bonito. Vai ficar, nossa, vai ficar um trem muito bonito, mano. E aqui nós faz, tipo, vidro aqui no canto. Vamos deixar vidro aqui no canto já, nesses cantinhos. Pra eu saber as marcações mais ou menos de onde que fica o negócio, né? Que depois nós conta. É que eu, enfim. É que eu gosto de deixar assim, mano. Deixa eu vir aqui nesse cantinho aqui já. Deixar o vidro.
Mas beleza, galerinha, eu espero do fundo do coração que vocês tenham gostado desse episódio, velho. Se você gostou desse episódio, não esqueça de deixar aquele like boladão. E nossa sala de encantamento está praticamente pronta. E agora sim, mano, falta fazer a plantaçãozinha lá e finalizamos e nós já podemos ir para as próximas coisas. Se você gosta dessa série, mano, não esqueça de deixar aquele like para estar fortalecendo. E, velho, até o próximo episódio. Eu vou nessa, falou e fui.